Já tem um bom tempo que eu venho reclamando do excesso de calor e acredito que você também, né? Julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro foram 6 meses consecutivos em 2023 que tiveram sua maior temperatura histórica registrada no ano. A situação fica ainda pior se levarmos em conta que esse não foi um evento isolado. Os últimos 5 anos estão entre os mais quentes já vistos. Mas que fatores nos levam a isso? O que esperar de 2024 nesse sentido? A meteorologista do IMET, o Instituto Nacional de Meteorologia, Cláudia Valéria, nos trouxe algumas informações sobre o assunto no nosso quadro 5 Coisas sobre o Calor. Confira! Falando um pouco a respeito do fenômeno, né, que tem provocado essas altas temperaturas, especialmente em 2023, trata-se, da influência do fenômeno El Niño, que esse ano nós estamos com o El Niño na categoria forte, então faz com que essas temperaturas elas se elevem, e também influências, né, também da grande quantidade de gases presentes na atmosfera, levando, né, a uma mudança climática, a mudança nos padrões do clima de uma maneira geral, que acaba trazendo também consequências que associadas esse ano com a influência do El Niño, acabou trazendo essas altas temperaturas que foram verificadas em todo o mundo, e inclusive também é o caso aqui da Bahia. Porque todo calor, ele não é considerado onda de calor. Porque existem alguns critérios para que seja estabelecido como onda de calor. A temperatura, ela precisa ficar superior à média naquele município em 5 ou mais graus por 3 ou mais dias consecutivos. Quando esses critérios eles acontecem, eles estão estabelecidos, aí sim a gente fala em onda de calor. Apesar de em muitas regiões a gente ter temperaturas elevadas, mas se esses critérios eles não acontecem, a gente tem apenas temperaturas altas, mas não definido como ondas de calor. Com relação a essa questão das cidades, né, do nosso estado, na Bahia como um todo, nós não tivemos nenhum recorde esse ano de 2023 sendo quebrado. A maior temperatura registrada no histórico do Instituto é de 42,9 graus em Ibotirama, e isso aconteceu em 2020 e não em 2023. Então, esse ano de 2023, nós não tivemos esse valor sendo quebrado aqui no nosso estado. Então, mantendo aí a condição de uma temperatura elevada, no entanto, sem quebra de recordes. As chuvas e as temperaturas, elas não têm uma relação direta, né? Apesar de muitas vezes a gente fazer essa associação, nós, quando temos aí temperaturas mais altas, nós necessitamos também de umidade disponível na atmosfera para que seja gerada chuva. A chuva, ela é a influência das temperaturas elevadas, elas favorecem sim ao desenvolvimento de nuvens, mas para isso é necessário que tenhamos umidade disponível. E com relação aos períodos que as temperaturas ficam menores, por exemplo, elas ocorrem durante o inverno, que em algumas regiões aqui do estado da Bahia, por exemplo, não é nem período chuvoso, né? Se a gente for falar de período chuvoso da região oeste da Bahia, centro-oeste, coincide com o verão, quando nós temos realmente temperaturas mais elevadas, mas quando a gente vai para a faixa litorânea, esse período chuvoso ele já coincide com o outono, né? Então não é o período das maiores temperaturas. Então não tem uma relação direta temperatura-chuva. Com relação à questão aí das previsões, né, para esse verão especificamente, início de 2024, nós temos a continuidade das temperaturas mais altas em todo o estado. Isso sim vai permanecer em grande parte do Nordeste. As previsões são de temperaturas acima da média, o que já vem acontecendo aí desde o mês de dezembro, quando aqui em Salvador, por exemplo, nós tivemos aí 1,7 graus acima da média para o mês de dezembro. Janeiro, nesses primeiros dias do mês, nós já estamos aí com essa condição também acontecendo.
Com relação a um limite de temperaturas, por exemplo, esses valores eles devem permanecer um pouco mais elevados, né? Principalmente nas regiões Nordeste, ao longo do Recôncavo, parte da região semiárida, onde é comum que as temperaturas máximas elas ocorram durante o verão.